Seu ouvido está ruim, Sub-Zero. Reconheci os seus passos, Hanzo. Cadê o Sector? Não vou deixar que ameace o meu clã de novo. A velha fábrica Ciborgues Lin Kuei estava morta e soterrada nesta pedreira. Até a ruptura do tempo. Agora Sector voltou para reativá-la. Ele está modificando os guerreiros Lin Kuei sequestrados do meu templo para fazer um exército. Entendo por que precisa de mim. Podemos entrar por aquele túnel, mas um ataque frontal seria... Sangue. Um perigo desnecessário. Tem uma outra entrada, menos protegida. Qual é o resto do seu plano? Contar com uma ajuda interna. Vamos vingar seu clã. Ele foi convertido contra a própria vontade. Se desativarmos os inibidores comportamentais que controlam ele... Vai atacar o Sector. Os ciborgues Lin Kuei estão conectados a uma única rede. Cyrax pode desligá-los internamente. Quem é a mulher? Eu não sei. Concentre-se em desativar o Cyrax. É essencial. Precisamos de mais candidatos para a civilização. Entregues. Quando a próxima geração estará pronta? Assim você se junta ao Sector. Ele corrompeu os Lin Kuei. Você corrompeu nosso clã quando se juntou com essa escória do Shirai Ryu. Com a ajuda da Crônica, eu vou restaurar a honra dos Lin Kuei. Proteja o Cyrax. Precisamos dele. Em nenhum futuro você está apta para comandar os Lin Kuei. Você sempre me subestimou, Sub-Zero. Me atrapalhou. A Crônica reconhece o meu potencial. Fight! Boa.
para servi-la melhor, Sub-Zero. Defenderemos Crônica e ela reescreverá a história. Então vocês são apenas peões? Agimos para garantir a glória dos Lin Kuei na nova era. Vou dar um jeito no Cyrax. Você será obrigado a servir. Já estive no seu lugar, Cyrax. Nunca mais. Fight. Esquentou.
Só temos o mesmo sangue. Não somos irmãos. Nisso. Kuai Ling? É você? Está tão velho. E o Scorpion? Explicamos depois. Por enquanto, saiba que temos o mesmo objetivo. Destruir o Cyborg Slim Kuei. Precisamos de ajuda, Cyrax. Posso desativar a rede de comunicações. Ela desligará esta fábrica e todos os Cyborg Slim Kuei conectados. Frost me avisou que vocês tinham virado aliados. Eu não pensei que seria capaz de tamanha desonra se fizeram. Ajude o Cyrax. O Sector é meu. Já arranquei sua cabeça uma vez, Sector. Farei de novo. O passado que conhece ficou indefinido. Os Cyborgs Slim Kuei entrarão uma nova era na crônica. Fight! Adeus, Kuai Liang. Não é o fim. Vou dar um jeito de te restaurar. Tudo é possível. Hanzo e eu somos prova disso. Não me traga de volta na forma de máquina. Não posso viver assim. Máquina ou humano, você tem alma de guerreiro. Enquanto eu for o grão-mestre, você é bem-vindo aos Lin Kuei. Então até a próxima. Nossa querida Crônica terá tudo o que precisar. Mas não posso dar um preço sem saber o trabalho. Você vai ver. Pode consertá-lo. A estrutura tem danos. Os circuitos estão bons. Mas parece que alguém limpou o software.
O conserto não vai sair barato. Quando estiver consertado, seria possível replicá-lo? Centenas de vezes? Milhares? Não vai ser fácil. Mas tudo é possível. Com a ajuda certa. Sirva a Crônica e ela te proverá. Pode aceitar. Confie em mim. Ou em quem mais você confiaria? Não tava de sacanagem. Ela é um espelho, refletindo o passado. Olha só pra isso. Cinquentão e todo saradão. Ainda falta falar sobre o pagamento. A gente vai receber na nova era. A Crônica vai garantir o dragão negro no topo. Não só no mercado negro. Em todos os mercados. Muito bem. Vamos aos negócios. Conseguiu falar com seu pai? A rede ainda está inativa. Odeio estar tão longe. Meu pai deve estar super preocupado. Paciência. Você vai conseguir. Eu sei que meu pai ainda está vivo, mas... é como ver um fantasma. Entendo perfeitamente. Mas não são fantasmas. São reais. Dá pra ficar mais bizarro? Vamos! Jackson Briggs. Não tenha medo. Vim oferecer a você uma nova vida. Uma vida melhor. Muito generoso da sua parte, já que nem nos conhecemos. Não nos conhecemos, mas te conheço. Quanta bravura você mostrou. Quantos horrores sofreu. Não era esse o meu plano para você. Seu plano? Era para ter se aposentado com distinção. Não humilhado. E bem mais tarde. General Jackson Briggs. Acima de tudo, sua filha nunca serviria. Nem teria de suportar as tragédias que você sofreu. Sua casa deveria estar repleta de crianças. Ajude-me. E ela estará.